I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Oi amigas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam bem-vindas novamente para mais um vídeo. O vídeo de hoje é finalmente o vlog da viagem, né amigas? Viagem para Ribeirão Preto. A gente vai... Que horas são agora? 3h40 agora. A gente vai sair 5 horas, mas a gente já vai descer pra casa da minha sogra pra deixar tudo pronto. Vou tentar gravar o máximo que eu puder pra vocês, mas como é a família da cunhada do Matheus e eu não conheço eles ainda, eu fico com vergonha de gravar, então não sei se eu vou conseguir gravar direito. Mas enfim, eu vou mostrar pra vocês aqui. A gente já arrumou a mala já tá aqui. Aqui a gente fez um enroladinho de salsicha. Eu fiz um enroladinho de salsicha pra levar. Deixa eu ver se eu consigo abrir, gente. Eu fiz bastante, eu fiz uns 50 enroladinhos de salsicha, tá tudo aqui. Eu gravei também pra vocês no vídeo passado. Eu encerrei o vídeo que vai sair antes desse, que saiu antes desse, no caso. E já fiz esse daqui agora. E agora a gente vai descer pra levar essas coisas. A gente também já nem almoçou. A gente vai, pelo menos, comer alguma coisa, sabe? Comprar alguma coisa pra comer ali embaixo no mercadinho. Enfim, bora lá e ficar lá na minha sogra por enquanto. Bora fechar agora essa casa, tá tudo já arrumadinho. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. Cheio de coisas no carro. Aqui atrás também. É isso. Migas, aí a gente foi pegar a estrada, tá passando aí o horário pra vocês, se eu não me engano foram 4 horas, a gente deu uma parada no posto pra usar o banheiro e tal, comprar um Monster também, comemos esfirra, enfim. Chegamos em Ribeirão, era 10 horas, se eu não me engano, de Ribeirão a gente foi pra Cajuru, que era onde era a chácara, o sítio, né? E aí, gente, a gente comeu, conversou, tal, e aí a gente foi montar a barraca pra dormir. Eu tava super animada pra dormir na barraca, que era a minha primeira vez dormindo assim na barraca. Tava friozinho, então eu tava com medo de passar frio. Só que, gente, foi perfeito, sério. Amigas, a gente montou a barraca agora pra gente poder dormir. Eu vou dormir na barraca. A cunhada do Matheus também vai dormir na barraca com o irmão dele. E o primo dele também. Aí eu peguei um shortinho aqui, eu tô tentando gravar o máximo que eu posso. Peguei esse shortinho de academia pra dormir. E essa blusinha, que é meio grandinha, e eu vou dormir com blusa de frio, porque aqui tá frio, porque é de noite. Mas vou mostrar pra vocês como ficou, tá? Vocês viram aí eu montando a barraca, vou me trocar agora, eu tô aqui no banheiro. Eu só não vou fazer tour porque é casa de família, né? Da família dela, então eu não vou fazer tour. Amigas, e pelo que vocês estão vendo, minha primeira vez dormindo em barraca, então tipo, que paz, sério, que paz. Aí tem gente dormindo no quarto, tem gente dormindo nos quartos, né, e tem gente dormindo aqui na barraca, tem 3 barracas aqui fora. Ignore a bagunça ali, é porque os pessoal estão tudo jogando, agora é quase 3 da manhã, é tipo 2h40 por aí. Enfim, montamos aqui a barraquinha. Tô editando o vídeo pra vocês, pra postar logo. E é isso, logo sai o vídeo. E eu vou tentar gravar o máximo que eu puder pra vocês aqui. Mas também não prometo nada, que eu quero aproveitar com esse pessoal, né?
never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored? Agora já é 11 horas e aí a gente vai começar a preparar as coisas porque vai ter churrasco. Então a gente vai preparar algumas coisas. Vai ter salada de maionese, vai ter arroz, vinagrete. A gente foi lá comprar as bebidas, eu mostrei pra vocês aí a gente guardando. Eu tô gravando o máximo que eu posso, mas é porque eu também quero curtir e por vergonha também. Mas enfim, vou mostrar pra vocês onde nós dormimos hoje. A barracona que a gente dormiu, tá vendo? Aí teve a lá do fundo, teve essa e teve essa. A gente dormiu na do meio. Aqui dormiu os pessoal, ignorem a bagunça, né? Mas dormiu os pessoal. E é isso, amigas. Vamos agora preparar o almoço. Bom, pessoal, mais um dia aqui. Eu vou fazer um churras. Família Família Leite, tá? Essa aqui é minha mãe. Fala aí, mãe. Oi. Hoje é churrasco. Meu churrasco, com certeza, é o melhor. Tomate, vinagrete. Aqui tem um copo de gin. Oi? Vai tudo pro meu Não, YouTube, né? eu acho que não. Sei que é o pessoal que tá tudo bebendo já. Tá vendo? Todo mundo bebendo. E é isso, pessoal. Tá muito divertido aqui. Mano, eu tô adorando isso, sério. So if I play dead, will you regret everything that you did? Amigas, coloquei esse... É uma saidinha de praia, sabe? De furinho. E é isso, um Skull Beats, um shortzinho. E é isso, amigas. Comprei 2 fardos de Skull Beats, o Matheus comprou 2 Bells. A cunhada do Matheus comprou 2 fardos de Ice. E compraram cerveja também. Eu não bebo, eu só bebo Skull Beats. Eu não bebo nem Ice, nem Bells, nem nada. Eu queria gin, mas não tinha gin. Fazer o quê? Bora fazer um copo agora. Eu ainda tô na Skull Beats e o Matheus não... Qual que é esse, amor? Whisky, Bells. O Bells, ele tava tomando Jack de mel. Agora é o Bells. Piscininha. E é isso, eu tô na Skull Beats, porque eu não gosto de whisky, gente. E eu já tomei umas 3 Skull Beats. Essa é a minha 3ª latinha. E eu já tô bêbada. Mentira, eu não tô bêbada. Eu já lavei o rosto 3 vezes com água gelada pra não ficar bêbada. É isso, né, mozão? Tá bom? Tá forte. E pra me levantar agora? But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored? Tomei um banho, agora fogueirinha. Que delícia, gente. Juro. I'll never feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Amigas, já tô aqui de novo na cabana. Me bateu um sono, um cansaço. É 9 horas agora, mas... Ai, gente, minha boca tá rosa assim porque tá toda cortada, gente, do frio. Enfim, eu vou editar esse vídeo agora. E eu deitei um pouquinho aqui, mas eu tenho certeza que daqui a pouco eu vou levantar. A gente tava ali na fogueira, mas já tá acabando também.
E é isso, gente. Que paz dormir na cabana. Juro, que paz. Incrível. Gente, muito bom. Eu dormi igual um neném, nem acordei. Olha isso, melhor é a visão da cabana. Olha isso, gente. Eu dormi igual um neném, não acordei a noite toda. A madrugada, né, que eu fui dormir 4 horas, acordei 8. Nossa, gente, eu dormi 4 horinhas só, agora que eu fui perceber. Enfim, amigas, vou editar esse vídeo aqui. Gabriele fazendo a carne da lasanha. Keila vai fazer a outra. Mas nessa lerdeza sai hoje. Pode ter certeza que sai sim. Pode. E eu só olhando. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us